What's the total score for the whole room? Everyone? No, not you. I'm not. Because I'm not so good at math. I need your help. Os três. 76? You all agree? Yes. Everybody agreed 76. Then we write 76. 76. Okay. Good. First part of the exercise ready. Second part now. You're going to increase the diversity score in the room by changing places between the groups. And you can do it however you want to do it. Just increase the score. Não, mas qual critério vocês vão usar? Então, a gente precisa... Porque, ó, o menor diversidade é o grupo 1. Então, quem vai fazer isso? Pra ir pra lá. O que que tá pouco diverso aqui? O pessoal, só, ó. A gente tá no... Mas qual que é a menor diversidade? Incompetência, agilidade, gênero. Conhecimento e agilidade. Pronto, trocamos? A gente vai ter que parar.